Olá, eu sou o Wilton e vou apresentar o trabalho intitulado Representatividade de Registros de Felinos em um Remanescente de Mata Atlântica, onde estariam as espécies subordinadas. Esse trabalho foi realizado por mim e pela Ana Carolina Serbeck de Araújo. Felinos são predadores que apresentam alto potencial competitivo. As espécies de maior porte são consideradas dominantes, enquanto as espécies menores são classificadas como subordinadas no contexto competitivo. A competição pode ser mais intensa entre espécies com massa corporal semelhante, e é esperado que a coexistência dessas espécies seja favorecida por diferenças ecológicas e comportamentais. O objetivo do estudo foi avaliar a representatividade de registros de felinos em um remanescente de Mata Atlântica para verificar o efeito de dominância e subordinação entre as espécies. O estudo foi conduzido na Reserva Natural Vale, que está localizada no norte do Espírito Santo. Essa reserva possui 22.711 hectares e compõe um bloco linear Suretama, representando mais de 10% dos remanescentes do estado. A amostragem ocorreu entre maio de 2017 e março de 2020. Para a coleta de amostras fecais, foram percorridos aproximadamente 2 mil quilômetros de transecções lineares ao longo de estradas inseridas na reserva. As espécies depositantes foram identificadas por meio de microestruturas de pelos guarda e a frequência de registros foi utilizada como indicativo da intensidade de uso dos ambientes amostrados. A reserva abriga seis espécies de felinos, sendo o gato maracajá e o gato do mato pequeno as espécies de pequeno porte. Dois mesofelinos ocorrem na região, sendo eles o gato morisco e a jaguatirica. A jaguatirica é a maior espécie dentre os felinos de pequeno e médio porte, pesando em média 11,6 quilos. A onça-pintada e a onça-parda são os maiores felinos da reserva e também os seus maiores predadores terrestres, com peso médio de 69,1 e 42,9 quilos, respectivamente. Durante o período amostral, foram coletadas 617 amostras fecais. 84,1% delas pertenceram a pequenos e médios felinos e 15,9% a grandes felinos. Dentre os registros de espécies de pequeno e médio porte, os de jaguatirica representaram 99,4% do total, enquanto apenas 0,6% foram distribuídos entre o gato morisco e as demais espécies do gênero leopardos. Entre os grandes felinos, 83,3% das amostras foram depositadas pela onça-pintada e 16,7% pela onça-parda. A frequência diferenciada de registros entre espécies sugere que a onça-pintada e a jaguatirica usem as estradas de forma mais intensa. Elas podem ser dominantes entre os grandes e entre os médios e pequenos felinos, respectivamente, exercendo efeito negativo sobre outras espécies. Entre os grandes felinos, a onça-pintada pode controlar diretamente a onça-parda, o que pode ocorrer por meio de competição ou por predação intra-guilda, e afetar o uso do espaço pela espécie. Ao controlar a onça-parda, a onça-pintada também pode influenciar indiretamente os demais felinos. Isso ocorre porque a jaguatirica pode ser beneficiada quando a onça-parda, que é o seu competidor direto de maior porte, é controlada. E, como resultado, o seu efeito sobre o uso do espaço por espécies menores pode ser potencializado, o que torna raro os registros dessas nos ambientes amostrados. Sugere-se que a menor representatividade de registros de felinos subordinados possa resultar do efeito controlador das espécies dominantes, expresso, por exemplo, pelo menor uso das estradas para evitar encontros agonísticos. A influência exercida pelas espécies dominantes exemplifica o papel efetivo desses predadores sobre as espécies subordinadas, destacando a posição da onça-pintada como espécie-chave. Ressalta-se também que amostras fecais são importantes fontes de informações ecológicas e os aspectos comportamentais que reduzem o seu encontro dificultam a realização de estudos baseados nesse tipo de material. Agradecemos a atenção de todos e também agradecemos a FAPES e a Vale pelo apoio na realização do presente estudo.